prazer de conversar agora com a Aimoré da Silveira, que é diretor da Cauri Comércio Exterior e que também recebeu nessa tarde aqui na Assembleia Legislativa a medalha da 52ª Legislatura. O Aimoré, que já atua há quase 50 anos nessa área de câmbio, na área de comércio exterior, e que hoje também recebe essa homenagem aqui da Assembleia Legislativa. Isso. Uma homenagem tanto. É sensacional. Eu, inclusive, fiquei surpreso com o convite e me sinto muito honrado em ter recebido essa homenagem, essa medalha. E, sinceramente, muito agradecido. Acho que foi mais gentileza do deputado Calil do que, na verdade, o meu desempenho. Apesar de ter feito, durante toda a minha vida, um trabalho digno, responsável e dedicado ao Rio Grande do Sul. Até porque são quase meio século só dedicado à área do comércio exterior, ou seja, é muito tempo. Exatamente. Eu comecei a trabalhar de office boy em uma corretora de câmbio em 1961. Não existia ainda o Banco Central. Eu sou mais antigo em câmbio do que o próprio Banco Central brasileiro. É, e continuo atuando. Eu tive, inclusive, uma passagem como professor da Unicinos, exatamente nessa cadeira de teoria e prática cambial, durante 8 anos, que também trabalhei para o Estado do Rio Grande do Sul, como professor de contabilidade a nível de segundo grau. E tudo isso foi um aprendizado que me serve para alicerçar a minha atividade em prol do meu Estado, que eu honro muito. Ou seja, uma área acadêmica também e técnica. O senhor conseguiu juntar as duas coisas? Juntei tudo. Exatamente, não exerci a função de professor como um técnico e não como um professor da área da didática. Tá certo, parabéns, Aimoré, pela sua medalha aqui na Assembleia Legislativa. Ele deseja um excelente 2011 também, que já está começando. Muito obrigado, muito obrigado. É só olhar pra ver que eu sou do Sul. A minha terra tem o céu azul. Outra empresa que também recebe a medalha nessa tarde aqui na Assembleia Legislativa é o Grupo Capa. E eu tenho o prazer de conversar com o presidente, que é o Gilberto Alberto Schetter. Tudo bem, presidente? Tudo bem, tudo bem. Mais uma vez, outro encontro. Essa semana também tivemos a solenidade da Top de Marques da DVB. E hoje temos a honra aqui de receber a medalha conferida aqui pelo nosso amigo deputado Calil, da Assembleia Legislativa, que muito nos orgulha por um trabalho, um conjunto de obra, onde nós estamos construindo em todo o estado do Rio Grande do Sul. São mais de 1,5 milhão de metros quadrados construídos e atualmente 4.700 unidades em produção e 12 mil unidades para serem iniciadas ainda ao longo do 2011. É um volume extremamente significativo. O momento da nossa atividade é mágico, nós estamos muito felizes com isso e estamos efetivamente oportunizando esses momentos diferenciados, né, do passado. A economia está propícia, o crédito para dentro da construção civil, mais uma vez o governo entendeu a importância da cadeia produtiva, não só da construção civil, como o todo, né? A linha branca, tecidos, mobiliário, e não sobretaxou, digamos assim, como fez nos demais setores. Manteve o incentivo para a construção civil dentro do PAC 2 e isso nos potencializa a nos prepararmos, a nos planejarmos para novos desafios, apesar da gente já estar, digamos, num limite de capacidade produtiva. Mas é com muita satisfação que a gente enfrenta essa dificuldade. E receber uma medalha como essa da Casa dos Gaúchos é um reconhecimento também do povo gaúcho. E nos enche de orgulho, como eu disse antes, porque nós estamos sendo reconhecidos pela nossa gente. Isso tem uma importância muito maior do que um prêmio fora do estado. É realmente, a gente fica orgulhoso desse momento. Tá certo, obrigado, Carlos Alberto Schetter, pela sua entrevista aqui no Opinião Livre. Lhe desejo sucesso e parabéns pela medalha. Ah, obrigado a vocês, obrigado a todos e obrigado ao povo gaúcho que nos acolhe com essa aquisição dos nossos imóveis e a gente tem o compromisso de dar continuidade a essa nossa proposta. Obrigado. É só olhar pra ver que eu sou do Sul.
A minha terra tem o céu azul. Opinião Livre, tenho o prazer também de conversar com Dante Turra, que é técnico da Seleção Brasileira de Futebol 7 Society, que também recebe nessa tarde aqui na Assembleia Legislativa a medalha da 52ª Legislatura. Uma homenagem e tanto, né, Dante? Boa tarde. Boa tarde. É uma satisfação e uma honra receber do deputado Calil essa mensagem honrosa, essa medalha, e vem coroar o trabalho que a gente vem fazendo desde 2005 no Futebol 7 Society do Brasil, inclusive com muitas conquistas. A gente sabe que está sendo difícil a modalidade crescer da maneira que a gente gostaria que crescesse, mas mesmo assim temos em vista agora para fevereiro um campeonato mundial, o primeiro campeonato mundial da categoria, que realizará na Praia de Iracema, em Fortaleza. 12 países participarão, então vai ser um evento para coroar e para divulgar plenamente seu site, porque hoje todo mundo fala que o futsal é um esporte bem praticado, mas pela pesquisa de marketing, que é o gestor da Seleção Brasileira, que é a Guest Group de Fortaleza, o futebol é o esporte mais praticado no país. Mais praticado no país? Isso, muito mais que o futsal, que o futebol de campo e que o voleibol, que hoje está em evidência. Então a gente está precisando de uma divulgação maior, precisamos que os órgãos competentes eles façam sua parte, porque temos uma seleção montada maravilhosa, inclusive em 2008 fomos bicampeões da Copa América em Fortaleza, levando jogadores para chamar o público, como foi Manuel Tobias e Robert, e mais a nossa seleção, que complementou e disputa o circuito nacional dessa modalidade. Então, é um trabalho, é um esporte que merece ser reconhecido e que hoje recebe a medalha aqui no estado do Rio Grande do Sul. Por isso que isso é importante, acho que essa divulgação vai ser muito importante e tenho certeza que para o ano que vem e para os próximos anos, todo mundo vai estar vendo, vai estar ouvindo e vai estar gostando, porque é um esporte maravilhoso. Tá certo, parabéns, viu, Dante, por essa medalha que você recebe hoje aqui na Assembleia Legislativa e desejo muito sucesso para 2011. Muito obrigado, fico encantado com isso. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul.